olha, vocês fizeram um trabalho que é realmente é difícil, é louvável o que a gente conseguiu aqui. Tipo, aconteceu uma mágica aqui. Gostei. Foi a primeira vez que vim ao cinema, gostei das pessoas que vieram comigo, da companhia, gostei do que estava a ver. Participei num filme que toda a gente de Portugal que veio comigo também participou. Foi a invasão dos portugueses aqui na Noruega. Estou a gostar muito, acho super divertido e o nosso grupo, acho que fomos escolhidos a dedo e está a correr muito bem. Foi uma experiência ótima. Eu também nunca tinha pensado em vir para um país assim, tão longe. E foi uma experiência incrível, sem dúvida. Os filmes foram muito criativos também. E o nosso filme também foi engraçado, eu achei. Eu costumo ver muitos filmes e faço outros festivais de cinema. E qualquer um dos filmes poderia estar num festival de cinema. Curtas-metragens. Até agora eu gostei do concurso em que nós participámos, fizemos filmes de 10 minutos e acho que correu muito bem, os nossos filmes ficaram muito bons e pronto, foi isso. E eu achei muito engraçado o facto de que são filmes muito, parecem amadores, mas têm uma mensagem muito forte e bonita, muitos deles retratam, muitos deles retratam problemas atuais. Sim, passaram várias mensagens interessantes, como a inclusão e essas coisas. Achei muito interessante, acho que cada um tinha a sua singularidade e acho que cada um passava a sua mensagem e no fundo acabavam por fazer uma crítica a algum tema da atualidade. Foi um bocado difícil de interpretar, uma vez que não estava nem com a legenda em inglês, mas eu acho que mesmo não tendo a percepção do som, nem estar a ler, eu acho que também mesmo assim deu para entender. Achei uma experiência diferente, numa cidade diferente, num país diferente. Sim, acho que acabámos também por aprender e por realmente estarmos distribuídos, temos a noção do espírito do grupo e é uma coisa nova, é sempre bom. Opa, eu achei incrível. E eu nunca pensei, sinceramente, que eu vinha para a Noruega, principalmente com amigos e tal. Foi incrível estar com vocês. Eu adorei. Isto é lindo, maravilhoso. We would like to ask this school, how many students do you have here? 500. Approximately 500. Okay. So, we are, you could say, something like 50 teachers and 20, you could say, employed in different positions. Relativamente ao espaço exterior, é lindíssimo. Este espaço muito amplo, em que eles podem calcar a relva, andar por aí, apreciar, achei muito interessante. Estas mesinhas de piquenique, eles poderem usá-las assim, acho bastante interessante. Students can come a little bit ahead of school and get their breakfast. Os circulam naturalmente, não vemos funcionários, tudo livre, tudo livre. Uma pessoa pode andar livre e não tem grátis esta escola. Uma pessoa pode ir a qualquer sítio a hora que quiser, depois pode entrar a hora que quiser também, não tem grátis. You can access the school whenever you like, in a way, for Norwegian students, even though the IB students would use this school at or in the afternoon. You won't find many other students doing that, but that's typical for Norway, in a way, free access. Yeah, absolutely. I would say so. There's nothing I would change about it. Tem as salas de porta aberta, os alunos saem e entram, vão ter a sala. Portanto, achei que uma diferença bastante grande. E o silêncio. O silêncio também foi uma diferença muito grande. Some people do use the piano, and there's also a chessboard you can lay out on the floor and play. It's like huge chess bricks and yeah. Tem umas salas em que estão já dispostas as mesas por grupos. Portanto, quatro, normalmente são quatro mesas em cada espaço e depois outras em que também são mesas corridas,
tem todas as salas, um quadro branco enorme que ocupa toda a parede, mas o projetor é um projetor especial que permite que o quadro branco se transforme em quadro interativo. Portanto, temos ali uma interatividade muito grande e permite automaticamente a ligação do computador, a projeção, tudo mais. A biblioteca, achei muito giro. Primeiro, tu consegues ver a biblioteca em qualquer espaço, não é? A biblioteca está situada num espaço central e depois tu andas à volta daquele corredor e tens vários acessos à biblioteca. São vidros, não tem paredes, não é? São vidros. As paredes da biblioteca são as estantes dos livros. E os alunos andam por ali. Vão à estante, vão sem haver ali ninguém que vá com ele. Eles podem entrar e sair e estar à vontade naquele espaço. Tem uma máquina fotocopiadora no corredor. As resmas de papel ao lado, vão com o cartão, tiram a fotocópia que precisam, os alunos, está por ali. Achei muito interessante também essa parte. There are study groups where you can get help from some students who volunteer, and it's a very good way to be social with other students and at the same time learn. Eu sinto-me pobre porque eu olho para eles e olho para a construção em si, eu sinto-me mesmo pobre porque nós não temos isto, porque aqui parece muito aquelas cantinas americanas. Nós no centro não temos nada disto, tipo, é completamente diferente, é tudo muito regrado aqui, não. Do you like being in Norway? Yes. And Haugesund? Yeah. Mm-hmm. What do you especially like about being The bicycles. The bicycles? Yes. Yeah. E acham que era possível, por exemplo, uma escola no Porto ter bicicletas disponíveis para os alunos? Não, já depende da nossa cultura e assim. Emprestar no Porto é muito difícil. I like this school. We learn a lot of theory, and the teachers are always there to help us. It's been a difficult period for teachers, but the teacher or the occupation, or you could say in Norway, it is not that as highly appreciated as other positions. Okay. And 600,000 Norwegian kroner, that's something like 55,000 euros. A year. Okay. It's a bit difficult for other students to go abroad, because the parents or students shouldn't pay for it. Schools should pay everything for the students if they go abroad. Mm-hmm. We're glad to be able to help you. And so that is something that we also like when we go abroad. Could I ask you what the salary would be in Portugal for a teacher? 1,200. Per month. 1,200, that's not much. Euros. Yeah. I've been other places as well, more like south in Portugal, not far from Gibraltar, and that's many years ago, but we enjoyed being there. And I had one ambition then, or at least one, that was to eat bacalao. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Hope to see you. Really nice. Thank you. Times this place was a slaughterhouse, but now it's a place for youth club, and it's also a really good place to play concerts. My name is Mohammed Abdelsalam, I'm 22 years old. This place is an offer of from the state, the municipality, what it's called. It's completely free, all for the youth between the age of 13 to 18. Yes, and we do a lot of different activities, and we also have, as you see, just an open house with a lot of different activities. So, just for the youth, so they have something to do, you know, in their free time. Because usually, like in Norway, it's cold, there's not much to do. So, yeah, we're just giving them these kind of offers. Like, there are some people that work permanent, but we are working here because, I went here before I got the job. So, I worked free before. And then I got a job, then I got money for working. And it's the city or the commune that is
paying for this place for the It's a community. Yeah, yeah, it's they are paying for the space. We are sometimes we get like money to buy snacks for like or things we want to do around here. So all these snooker tables and the consoles and all that stuff, it's paid by the commune. Yes, yes. Okay. Because they want. Youth and people, like there are a lot of people that don't feel like they're fitting in with other guys or in school for that sake, so they go here and make a lot of new friends. My name is Hassan, I'm 15 years old, I'm from Somalia. Yeah, I have lots of friends, I have 50% family here. My name is Stefan. I'm 16 years old. I live in Haugesund. I spend most of my time here. And they have TVs, PlayStation, Xbox, Nintendo, everything. It's open every day except Sunday and Monday. Like in the summer, we had open from 5 to 12. Okay. Because it's summer. I play some games on Xbox. I like martial arts. I like also table tennis. I like to dance and video games. Yeah. I love to see sneakers. I love sneakers. Oh. I love this song. It is a lot of responsibility, but it's definitely fun. É um espaço onde toda a gente pode conviver, mesmo sem se conhecer, e fazer muitas amizades. Por acaso é muito interessante isso. Sim, eu gostava de ter um espaço assim no Porto. Acho que reúne lá muitos jovens, acho que não. Mesmo para tirá-los, sei lá, sempre das redes sociais e assim, acho que era bom. Primeiro foi poder conviver com pessoas de outra cultura lá, não é? E não sei, eu acho que é bem a disposição que as pessoas lá têm e a colaboração, tipo, de jogar com pessoas que não, mesmo não nos entendemos, nós jogamos com eles. Ah, eu super apoio, viu? Super apoio, sem dúvida, sem dúvida. E ia ficar lá todo dia, pronto, aí. Foi incrível, é um espaço para estar com os amigos, para estar lá à vontade, com música, é perfeito. É fixe para socializar ou para quando não estiver cansado de ter uma escola ou isso, de ir para lá descontrair um bocadinho. E também tinha lá o ping-pong e o resto, o bilhar e tinha o hockey de dentro, que seria fixe. Acho uma ideia muito interessante e acho que falta uma coisa dessas na nossa zona e acho interessante se nós aderíssemos. Acho que se é possível cá, porque não lá e se, claro que sim, uma possibilidade e acho que é algo inovador, sim. Tudo aquilo que eles fazem normalmente sozinhos em casa, fechados dentro do quarto, aqui a câmara de Haugesund proporcionou que eles tivessem esse espaço e parece-me que é uma iniciativa que deve ser copiada para Portugal. Há um espaço onde eles podem estar a jogar bilhar, têm também matraquilhos, têm máquinas de ar, podem estar sentados a ouvir música e a conviver uns com os outros, ou até videojogos. Realmente nós conseguimos que eles façam algumas das coisas que fazem em casa, mas em conjunto, em vez de estarem sozinhos, e também o convívio entre eles, as colunas de som, eles poderem escolher a música, dançar à vontade, e a gerência. Eles aprenderem a fazer a gestão de um espaço, era fantástico que nós conseguíssemos levar isso para amanhã. Adoraria ter um espaço desses na freguesia para os nossos jovens. Nós estamos aqui porque ninguém nos deixa entrar. Nós somos os excluídos da sociedade jovem. Por isso ficamos com as batatas fritas com uma coisa vermelha que não sabemos o que é e que custaram 10 euros. Podes comer uma, vá, cada um, meu era cada uma. Podes comer. Porque é jovem.
I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. Nah, nah, nigga. Guess who's back? Still. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day, nigga. AK, nigga. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How, nigga, my last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say rap's changed, they wanna know how I feel about it. You ain't up on things. Dr. Dre is the name, I'm ahead of my game. Still puffin' my leaf, still fuck with the beats. Still not loving police. Still rock my khakis with a cuff and a crease. Still got love for the streets, reppin' 213. Still the beats bang, still doing my thing. Since I left, ain't too much change. Still, I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them counters and them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets, it's the D.R.E. I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them counters and them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets, it's the D.R.E. Since the last time you heard from me, I lost some friends. Well, hell, me and Snoop, we dipping again. Kept my ears to the streets, signed Eminem. He's triple platinum, doing 50 a week. Still, I stay close to the heat. And even when I was close to defeat, I rose to my feet. My life's like a soundtrack I wrote to the beat. Street rap like Cali weed, I smoke till I'm asleep. Wake up in the AM, compose a beat. I bring the fire till you're soaking in your seat. It's not a fluke, it's been tried, I'm the truth. Since turn out the lights from the world-class wrecking crew. I'm still at it, after mathematics. In the home of drive-bys and acrobatics. Swap meets, sticky green and bad traffic. I dip through, then I get still D.R.E. I'm representing for the gangsters all across the world. Still, hitting them counters and them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets, it's the D.R.E. I'm representing for the gangsters all across the world. Still, hitting them counters and them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets, it's the D.R.E. It ain't nothing but mohawk shit. Another classic CD for y'all to vibe with. Whether you're cooling on the corner with your fly bitch, yes. Lay back in the shack, play this track. I'm representing for the gangsters all across the world. Still, hitting them counters and them lolos, girl. I'll break your neck, damn near put your face in your lap. Niggas try to be the king, but the ace is back. So if you ain't up on things, Dr. Dre be the name, still running the game. Still, got it wrapped like a mummy. Still ain't tripping, love to see young blacks get money. Spend time out the hood, take their moms out the hood. Hit my boys off with jobs, no more living hard. Barbecues every day, driving fancy cars. Still gon' get my regard. I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them counters and them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets, it's the D.R.E. I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them counters and them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets, it's the D.R.E. I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them counters and them lolos, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets, it's the D.R.E. No stress, no seeds, no stems, no sticks. Some of that real sticky, icky, icky. Ooh-wee. Put it in the air, air. Boy, you's a fool, D.R. Bye-bye happiness, hello.
Bye-bye, my love, goodbye. Bye-bye, my love, goodbye. Bye-bye, my love.